Hare. Primeiro, ia mental health ou psicossocial support, né? Primeiro, liu, kita kuliah para nampak desporto, nabe lah kompetitif. Ya, no saudara. Dari jenuh program desporto nabe support apa labar cerita labar cerita ini ya biar an. Inba desporto nabe enam kompetitif, nabe respeto ba igualidade. Desporto nabe seguro, no ha forças e suporta ba positivamente, no suporta pir o positivo no adolescente ser em minha relação. Depois livre, no seguro, igual, contente, experiência contente, novela expressa, responde, vir aqui. Centro Amigável Balabari oferece uma semana valo, tutir malo e horas do anelar, antes né. Halo, atividade de esporto não competitivo. Tente ser amor, senta com o suporte dos voluntários. No fim de semana, lugar atividade livre e não seguro. Ya? Antes, né, ia voluntário ir aqui para implementar CFS, Child Friendly Space. Fim de semana, né, ser halo atividade livre, há muito coinagem.